foi picado, por exemplo, né, pela abelha, né, foi picado pela abelha, hachi ni sasare mashita, hachi, né, assim, o que é perigoso é vespa, né,危ないね、蜂に刺されます。スズメバチ、フォレゼンプルね、スズメバチ、ヴェスパ、ね、蜂に刺されました。一斉、ペリゴーゾ、蜂に刺されました。刺される、セルピカードね、刺す。のカゾ、アグーリア、刺されます。ね、刺す、assim, perfurar, né, com alguma coisa, né, sim, sasu, ma, sasu, ba, né, sasu, isso é, sasu, movimento de sasu, é isso, né, agora, cobra, no caso de cobra, cobra wa kamare mashita, hebi ni kamare mashita, foi picado pela cobra, na verdade é mordido, né, em japonês é mordido, porque, né, cobra usa boca para morder, né, esse é hebi ni kamare mashita, de repente, tem veneno, abunai, né? Aqui no Japão é assim, muito pouco lugar, mas assim na região montanhosa, né? De repente tem víbora, né? Abunai, no mamushi, né? De repente. Muito difícil, né? Hoje em dia, né? Hoje em dia é muito difícil, mas quando era criança eu vi na montanha, né? Víbora, abunai, né? Agora, no caso, mukade. Mukade tem bastante, né? Sim, foi picado pela lacraia. Né, lacraia, mukade, na região montanha aqui, na nossa cidade também tem, assim, porque bastante montanha, né, a casa próxima à montanha, ou casa onde assim abriu a montanha e assim e aterrou, aí aparece bastante lacraia, é, né, porque é a casa deles, né, lacraia. E aí mukade ni kamareru, de repente assim o meu vizinho, criança, né, assim, calçou o sapato e dentro desse sapato estava lá a lacraia, e foi picado, foi mordido, na verdade, porque lacraia usa boca, né, e mukade ni kamare mashita, né, mukade ni kamare mashita, né, melhor ir para o hospital, né, assim, claro que o adulto não tem problema, mas a criança a gente se preocupa um pouco, né, mukade ni kamare mashita, né, foi picado pela lacraia, né. Tem essa kamare mashita, né? Ok? Aí, como sintoma, né? Atama ga itai と言っています。ね、diz que doi a cabeça. Vamos falar? Atama ga itai と言っています。vamos dizer assim, porque se não é, está doendo a cabeça, você está querendo dizer, ah, está doendo a cabeça, assim, ele está com dor de cabeça, é isso que quer dizer, mas não é sua dor. Por isso tem que dizer, mitai desu ou と言っています。tem que usar sempre essa, expressão. Você não pode dizer no lugar do seu filho, atama が痛いです。não se fala assim, atama が痛いみたいです、ou atama が痛いと言っています。ね、sempre usa essa expressão, atama が痛いと言っています。também 歯が痛いと言っています。nesse caso de dentista, né, 歯が痛いと言っています。歯が痛い、 diz que dói os dentes. É, dói os dentes, 歯が痛いと言っています。e também isso acontece bastante, né, esse problema, ぎっくり腰、parece que travou a coluna, né, parece que travou a coluna, este problema sempre, quer dizer, muita gente acontece, né, assim, chegando depois das 40 anos de idade, ぎっくり腰みたいです。ぎっくり腰、né, aquele, não é, dá um mau jeito, assim, fala apenas um mau jeito nas colunas, não é simples, mas a questão de quadril, né, questão de quadril, quando você está querendo carregar alguma coisa de um mau jeito, aí assim parece que torceu, ou assim algum, assim deu, fez um barulho, né, fez um barulho, aí sim você fica travado, e quer dizer que assim você não consegue se mexer mais, porque e dói demais. Sabe que assim, no japonês, em japonês, assim, até fala, majo no ichigeki. Majo no ichigeki é trombada de, majo, feiticeira, né, assim, não tem nada, cara, né, a feiticeira, bruxa, né, assim, é a trombada de bruxa, pá, né, aí assim, ah, aí não consegue, se mexer. Isso é gikurigoshi, né, isso é travada, né, de. Não sei se tem tradução, mas travou a coluna, né? Fala, né? Travou a coluna e não consegue se mexer mais. Desenhinho assim tá bonitinho, mas há muita gente sofre com isso. Não consegue assim,
de repente na estação ferroviária, assim, acontece isso aí, se não consegue se mexer mais, né? Não consegue nem se levantar, né? Tem isso aqui, kurigoshi, みたいです。Como não é você não sabe, né? Então fala kurigoshi みたいです。Mas é kurigoshi, falando kurigoshi, todo japonês entende, tá?Todo japonês, kurigoshi, né? Kurigoshi que fala, né? Kurigoshi, tá bom? E aí você explica, né? Karada ga ugokimasen, né? Não consegue se mexer, né? Karada ga ugokimasen, ugokimasen ou ugokasemasen, pode dizer isso, né? Karada ga ugokasemasen ou karada ga ugokimasen, né? Ugokimasen, né? Não consegue se mexer, né? Karada ga ugokimasen, né?Aí é mais simples isso, tem febre, né? Netsu ga arimasu, netsu ga arimasu. Isso é, você mediu a temperatura da criança, né? Aí assim, aí tem febre, então simplesmente você fala, né? Ah, netsu ga arimasu, netsu ga arimasu, né? Porque você mediu, né? Netsu ga arimasu. Tá bem? Kou netsu ga arimasu, tem febre alta. Kou netsu é febre alta, né? Kou significa...alto, né? Alta, temperatura alta, ou lugar alto. Kou netsu ga arimasu, tem temperatura alta, né? Febre alta. Né? Aí, o hospital pode perguntar desse jeito para você. Netsu wa hakarimashita ka? Netsu wa hakarimashita ka? Já mediu a temperatura, né? Netsu wa hakarimashita ka? Netsu é febre. Hakarimasu é medir, tá? Hakarimasu é medir, ok? Hakarimashita ka?メモリゾ、熱は測りましたか？熱は測りましたか？あいや、いや、オスピタルファーラね。あいや、このセレスポンジャーシン、あいや、メジーシン、アゴラポークね。さっき測ったら39度でした。お、39度でした。ね。フェティニテノビグラオス、メジーアゴラポーク。ね。さっき測ったら39度でした。ね。ボンブスゼ。さっき測ったら39度でした。Foi 39 graus agora pouco, né? Medi agora pouco. さっき測った。まあ、さっき測ったら、次にか、さっき測ったところ、eu medi agora pouco, ね。さっき測ったら39度でした。ね、medi agora pouco, 39度でした。E você pode dizer assim, de manhã eu medi, né? Tipo, foi 38 graus esta manhã.今朝38度でした。今朝、エスタマニアね、38度でした。これ、トリニタイオイトグラウスエスタマニア。ね、今朝38度でした。ね、C4 トリニタイセチ37度でした。ね、OK。Mas normalmente médico, quer dizer, na atendente sempre fala assim, passa 体温計 para você, termômetro para você, ね、もう一度測ってください。ね。今測ってください、測り終わったらピピッとなりますからね、チポバイファラーね、測り終わったらピピッとなりますね、すいバイサイエスインバルリングピピッね、はい、そしたら見せてください、そしたら持ってきてください、とトラガとフォルファボメジセインポジセンターね、パラメジね、脇の下オラードね、はいですね。そして測ってください。ファラーシーね、メッサーゴーラ、ね、normalmente ファラーイソ。Aí、ピピ、ね、aí você mostra para a enfermeira、mostra para a atendente、aí、ね、それだけ、OK。aí você pode falar outro sintoma ね、sintoma querendo dizer、お腹がとても痛い、ね。お腹がとても痛い。うん。お腹がとても痛い。どいむいとあばひが。ね、お腹がとても痛い。ね、と言っています。Quer dizer, quando você fala assim, quando é o seu sintoma, お腹が痛いです。Pronto, お腹が痛い。ね、お腹が痛いです。Pronto. Agora, sintoma do outro, outra pessoa, と言っています。Você acrescenta, と言っています。Senão fica esquisito, né? 彼はお腹が、ele está com dor de barriga. Português é isso, né? Ele está com dor de barriga. Né? Ele está com dor de barriga. Mas, em japonês, 彼はお腹が痛い。Não fala assim. 彼はお腹が痛いと言っていますね。あ、お腹が痛いと言っています。お腹が痛いみたいです。ね。Se não falar assim, é esquisito, tá? Esquisito. ね。Também, 吐き気がある。吐き気がある。Tem vontade de vômito. Né? Tem vontade de vômito. と言っています。Tem vontade de vômito. と言っています。
吐き気があると言っています。吐き気があると言っています。でファラースに吐き気があると言っています。下痢が止まらない、イセ、ノンパラアジアヘイヤと言っていますね。要するに、ノンパラアジアヘイヤ、ね、下痢が止まらない、ジアヘイヤへ、下痢、ジアヘイヤへ下痢た、ジアヘイヤへ下痢が止まらないと、言っています。ね、下痢が、下痢、ジアヘイヤ、止まらない、ノンパラ、ね、下痢が止まらないと言っています。テンチアヘイヤ、ノンパラアジアヘイヤ、下痢が止まらない、ね、下痢が止まらない、ね、Cuando es el síntoma、下痢が止まらないです、ね、下痢が止まらないです。アゴラジオオトラペッソーは下痢が止まらないと言っていますね。下痢が止まらない、まあ、Cuando se feel なるのらずノルマメンチノスウザムス、下痢が止まらないんですね。もう下痢、もうずっと下痢していますね。ファラーシンでずっと下痢です。下痢ですね。ファラーシンで下痢です。下痢が止まらないんですね。ファラーシンね、アゴラセオセオ、まあ、シン、で、オスダッソはカーザね、シン、ウザコモシフォーセね、ボセネ、下痢が止まらないんですね。